Show, olha lá, as mulheres lá. Show de bola, show de bola, show de bola, hein? Local mágico, hein? É isso aí, mulherada. É isso aí. Vamos juntos, hein? Aqui é isso, ó. Água por tudo quanto é canto aqui, ó. Fala comigo, natureza, fala comigo. Água espelina aqui, ó, tudo. Local mágico, hein? Ah, trilheiro aí, maluco. Aqui é assim, ó. Prepare, prepare, prepara que aqui o topo é MNET. Vai, trilheiro aí. E é isso, ó. Natureza na alma, na veia. Vai, no coração. Fala comigo, natureza. Fala comigo, raiz. A água brota da terra. Fala comigo, raiz. Fala comigo. Sem fingimento, hein? É na brutalidade. Em pessoa. Isso é Cerrado, hein? Isso é Brasília. Isso é Cerrado Brasília. Olha lá, ó. Show de bola, show de imagem. Bola, meninas, bola, menina. Sem fingimento, hein? Vocês querem encarar por fora ou por dentro? Vocês decidem. Vocês querem fazer o que vocês nunca fizeram na vida? Hã? Bota a tua bolsa enrolada no pescoço assim, ó. Bota a tua bolsa enrolada no pescoço. Isso. Vocês querem fazer o imaginável? Vocês querem escalar aqui por dentro, é ter cuidado, saber onde pisa, como pisar, aonde pegar, entendeu? Vocês entenderam? Não, não é o ideal, mas é ter calma, ter calma. Mas se não quiser, nós não passamos. É, por fora tem, por fora tem um caminho. Vocês querem ir por fora? Então vamos por fora. Aqui é tranquilo, mas vamos por fora. Pode voltar. Lá pra frente a gente entra lá. Outro, esse pedaço, vamos entrar nas cachoeiras, nas cascatas, mas aqui nós vamos outra vez. Ah, como eu queria filmar esse tombo, hein? Como eu queria filmar. É natureza ao extremo, caramba! Veja bem, veja bem. Sem fingimento, hein? Sem fingimento, hein? É na brutalidade do momento. Sem fingimento, hein? Olha, aqui dá pra ter uma visão em cima aqui, tá vendo? Vamos aqui, vamos ver a visão. É curtir o momento.